acho que a gente vai precisar de um baralho. E como baralho para essa mágica, temos aqui essa belezinha que a WHDX mandou pra gente. E a gente vai abrir aqui agora, tá? Primeira mão pra vocês. Bom, tá aqui fora do plástico já. Pra quem não sabe, esse aqui é o mais novo lançamento da WHDX, tá? É o baralho deles. Vamos abrir aqui, certo? Mostrar rapidinho pra vocês aqui antes de a gente começar a mágica. Olha só, tem um design bem legal, tá? Tipo, preto e branco, tudo bem bonito. Um baralhinho bem bom de pegar, bem gostoso mesmo, olha só. Bom, pra você adquirir esse baralho, o link da WHDX vai estar aí na descrição, tá? Primeiro link da descrição. E tá tendo promoção lá na WHDX. E além disso, tem um cupom de desconto pra você ter mais desconto. Ainda vai estar aparecendo esse cupom de desconto aqui, ó, que eles disponibilizaram pra gente, tá? Vai estar aparecendo aqui no vídeo. Utilize esse cupom de desconto, vai estar na descrição também. É só copiar e colar lá o cupom de desconto para você ter desconto na compra do baralho. Então não se esquece de passar lá, lá também tem vários baralhos, porque você pode adquirir junto com esse aqui e ganhar o desconto também. Dá uma olhada lá, que a loja é realmente muito completa, uma das melhores lojas de baralho do Brasil, certo? Então, link na descrição, dá uma olhada lá. Então tá aqui o baralho, o espectador escolhe uma carta, por exemplo, essa aqui, ele memoriza, certo? A gente volta, perde a carta lá no baralho, em um lugar qualquer, para deixar bem perdido, certo? Mas apenas com um estalo de dedo, a carta já vira para cima. E agora a carta escolhida é a única carta virada para cima, a carta, justamente a carta do espectador. Não é essa carta? A carta escolhida não é essa? Ué, será que deu alguma coisa de errado? Deixa eu ver. Então temos aqui um 2 de paus, que foi a carta escolhida. Não foi, né? Acho que não foi. Mas talvez esse 2 de paus, ele pode nos dizer alguma coisa. Já que não foi a carta escolhida, vamos tentar fazer... Às vezes ele quer nos dar um sinal. Então vamos tentar fazer algo mais ou menos assim. Olha, vamos tentar soletrar o nome dessa carta. Olha só. 2 de paus. D-O-I-S 2 de paus. P-A-U-S. E a próxima carta é exatamente a carta escolhida. Só que, como a gente soletrou 2 de paus, por incrível que pareça, todas as cartas que foram contadas, né, usadas nessa contagem para soletrar o 2 de paus, são justamente cartas de paus. Todas elas cartas de paus. E essa aqui, olha aí. Olha aí, e aqui a carta escolhida e o 2 de paus. Para você fazer essa mágica é bem simples, tá? É igual aquela outra que a gente usou o 5, certo? Aí conta 5 cartas, enfim. Só que essa aqui, ela é mais legal, que gera um impacto a mais, que é o impacto de quando você vira, tá? Quando você conta soletrando, além de dar na carta escolhida, todas as cartas que foram usadas na contagem da soletrar o 2 de paus, dá justamente todas as cartas de paus. Então o que que você faz? Você vai pegar todas as cartas de paus, do 2, do ás até o valete, tá? Rei, dama de paus você descarta, então vão ser 11 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí você vai pegar o 2 de paus. Não tem problema, pode ser misturado, se você quiser colocar em ordem, pode colocar também, não tem problema nenhum. Separa o 2 de paus, você vai colocar, olha só, pega essas 11 cartas, coloca o 2 de paus virado pra cima. E o resto do baralho, todo misturado, você pega, olha só, tá aqui, e joga por cima do 2 de paus. Aí, pra fazer a mágica, olha só, o 2 já tá virado lá embaixo, mais ou menos, certo? Aí o que que você faz? Estende o baralho, pede pra pessoa tocar em uma carta, não pegar, sim tocar. Por quê? Porque quando você pede ela pra tocar, ela fica um pouco mais limitada. Ela não pode pegar cartas de baixo nem de cima, né? Porque tocar por baixo assim, ela não vai tocar, entendeu? Porque você tem uma carta virada aqui embaixo, então você não pode chegar até ela. Então a dica é, toca numa carta rápida aí, vamos fazer uma mágica rapidinho aqui. Toca numa carta, tipo, rapidinho aqui, a pessoa já toca, pra ela não chegar até aqui, entendeu? Então, fez assim, a pessoa tocou numa carta, ok. Aí ela memorizou, quando ela memorizou a carta, você coloca ela em cima, fala que vai perder e dá um corte no baralho. E quando a carta da pessoa tá aqui em cima, você corta o baralho, você tá colocando, olha só, as 10 cartas de paus e o 2 em cima da carta da pessoa. Falou que perdeu lá no meio do baralho e com estalo de dedo a carta
da pessoa vai ficar virada pra cima, aí você passa, olha só, exatamente uma única carta virada pra cima, a carta exatamente da pessoa, aí a pessoa já vai, não, mas essa aí não é a minha carta, vai ter só o 2 de paus virado pra cima, aí você para um pouco, pensa, e aí o que, que você pode fazer? Aí depois pensando um pouquinho, você fala, não, mas... Tá, mas eu acho que ainda não acabou. Acho que esse 2 de paus quer dizer algo pra gente. Aí você fala, vamos tentar soletrar. Aí vai, só letra. D, O, I, S, 2, D, Pa, Os. Tá, exatamente das cartas. E a próxima carta, exatamente a carta escolhida. E pra gerar um outro impacto, um outro fenômeno que, né, justamente a... As cartas cruzadas na contagem são cartas de paus, né? Você dá ênfase por 2 de paus e depois fala que todas as cartas são... Mano, é muito legal e muito interessante essa mágica. Tem basicamente 2 impactos aí, né? 2 fenômenos bem interessantes. Então, esse é o diferencial dessa mágica para aquela outra dos 5, tá? Você tem 2 impactos, já era 2 impactos em uma mágica só. Então, cara, isso aqui nem precisa de muito treino, tá? Só... Qualquer coisa, rever o vídeo aí, dá uma praticada e já era. Começa a apresentar que isso aqui é show.